Fala galera, beleza? Aqui com a LTE 12 fazendo a higienização, tá sujo, só que continua fazendo um barulho. Foi trocada a catraca e ela faz esse barulho. Ligou ela. O pessoal normalmente troca a catraca, mas não resolve aí o problema da máquina. Esse defeito aí é a tampa da caixa do câmbio. Ele estragou. Então vamos fazer a mecânica dela para eliminar esse defeito aí. Modelo LTE 12. Economia 12 quilos. Então normalmente esse defeito aí, ó, de catraca raspando, a tampa da caixa do câmbio. Então quando tem defeito aí, não adianta trocar a catraca. Não adianta a dor, braço projetado, é a tampa da caixa do câmbio. Se tiver esse defeito aí, já sabe qual é a solução. Vai tirar o câmbio agora, vai retirar o câmbio agora, refazer a mecânica, montar novamente, mandar pro cliente, tá vendo? A catraca ali, ó, tá enrolando. E aí soluciona o defeito. Beleza! Montamos esse câmbio, ó. Tá vendo essa parte que fica meio que oval, ó. O que acontece? Ela engole a catraca, ó. E aí enrola a catraca lá dentro e começa a fazer aquele barulho horrível. Então não adianta você trocar catraca, engaste. Tem que trocar ou a tampa aqui, ó, do câmbio, seria essa aqui nova, tá vendo? A novinha, ela é bem retinha, ó, não é oval essa parte aqui, ó. Se tiver oval assim, ela vai engolir a catraca e vai ficar fazendo esse barulho. Então essa aqui é a tampa nova da tampa da caixa do câmbio. E a gente vai pôr outra catraca novinha, tá vendo? Essa é a nova, né? Catraca nova. Não tem nada de desgaste por dentro. E essa aqui é a catraca velha que ela enrola toda a mola lá dentro, tá vendo? Pode ver bem aqui, ó. Essa é a catraquinha nova, ó. Lisinha por dentro. Se colocar essa catraca nova aqui, vai funcionar? Não vai funcionar. Por quê? Porque aqui já tá ruim a tampa, tá vendo? Tá tipo oval, ó. Ela tem que estar como? Tá assim, ó. Certo? Então aqui nós vamos trocar essa tampa, fazer o reparo no canto. Final. Feita a mecânica. Tá centrifugando. Sem nenhum barulho.